estuda, olha como nosso convidado especial, um estudante que estuda o mesmo conhecimento que eu estudo. E é exatamente por isso que existe nossa conversa, porque eu divulgo o conhecimento, como eu já mostrei o livro hoje, falei do livro e do site que nós temos, que vocês podem pedir livros do Retiro Racional através da São Paulo, Bahia e Rio Grande do Norte. Nós não temos mais livrarias. Nós tínhamos uma quantidade de livros que foram esgotados. Então, temos o site, do site temos São Paulo, Bahia, Salvador. Aqui mesmo não temos mais livrarias convencionais, nunca tivemos. As livrarias racionais podem existir ainda aqui, mas não temos os livros, conteúdo para vender. Aliás, nunca teve fins lucrativos. Por quê? Porque é um conhecimento que não tem fins lucrativos. Por isso, as livrarias convencionais nunca venderam. Bem, viemos conversar com um estudante que, na minha época, depois de algum tempo, conheceu também conhecimento, né, Mário? O Perfeito. conhecimento que eu divulgo para vocês, e o Mário é estudante há quanto tempo? Olha, eu já. Boa noite a todos. Boa noite, Maria Amélia. Boa noite, os telespectadores. E eu conheço a cultura racional há mais ou menos uns 25 anos. É, porque eu conheço há uns 30 e poucos anos, Isso. você veio depois de mim, né? Foi. E só depois de 2008 foi que eu comecei Começou realmente a a estudar. estudar, porque antes eu fiz uma pesquisa grandiosa na espiritualidade, né? E participei de vários grupos espirituais, e tudo isso somou dentro do meu E soma soma. todo o conhecimento, tudo que você estuda. E se dedicando ao conhecimento, você encontra dentro do conhecimento. Isso. É conhecimento livre, estuda quem quer, quem não estuda. Ninguém é obrigado a nada, né, Isso, Mário? exatamente. E o que realmente leva a gente a estudar sobre essas coisas espirituais são, e as coisas que hoje são racionais, é a beleza e o mistério da vida. E a gente saber realmente como foi que essa aparição surgiu no mundo. Porque de repente o ser humano é como se fosse uma mágica. Você ama uma pessoa, hoje você está com ela aqui, e de repente sumiu. E Desapareceu. eu sempre costumo dizer que o conhecimento racional é uma cultura. Não tem nada a ver com religião, nem ver o Papa Olímpicas. Descartem totalmente essa possibilidade. É uma cultura superior. Um livro que contém uma energia que só contém no livro. Uma energia não é a energia que nós vivemos do mundo da matéria, que a natureza, que é a mãe da gente, na matéria, nos dá elétrica e magnética, dos energias negativas, né? E a energia pura e perfeita está no livro. Como tudo que você faz, tem energia boa ou má, não Exatamente, é? exatamente. Então, essa busca pelo conhecimento, pela vida, me levou à cultura racional, e com ela eu pude ter o conhecimento de responder essas perguntas cruciais que toda a humanidade faz a si mesmo, É. né? Como surgiu o mundo, né? Daí o livro que vai entender. Então, Não a primeira vez. é. Para, por isso é repetitivo. Isso. É por das repetições. Você acredita, Mário, que eu, com todos esses anos, há pouco tempo descobri coisas que antes eu não via, não entendia. Hoje eu compreendo. Eu não só estudo o livro, como estudo mentalmente, conversando comigo A mesmo. meditação, né? É, Racional, só né? ver o que eu li, estudei, pesquisei. Isso. Eu acredito que a maior parte do desenvolvimento de cultura racional é a leitura e aquela meditação interior, É. a reflexão da leitura E que outra você vai fazendo coisa, com o tempo.
o nosso conhecimento não impede de estudar. Quantas coisas você estudou? Muita coisa. Diga aí. Olha, Coisas que eu nunca estudei. pois Diga aí. é, eu estudei, eu participei um tempo da comunidade Essênia, eu fui da União do Vegetal, eu participei de estudos do mundo persa, o hermetismo, eu fiz uma vasta pesquisa até ficar maduro o suficiente de pegar nos livros da cultura racional. Então, quando eu cheguei na cultura racional, eu vi que ela não era contra nada. Ela me deu as condições de fazer a síntese de todos esses Em conhecimentos. cada um deles, ela está dentro. Tá, tem uma partícula lá que você reconhece e que seria muito difícil reconhecer se você antes não tivesse lido. Exatamente. Então, ela como se fosse, como ela própria diz, é um rosário onde ela é o fio que passa por todas as continhas, que foi todos os períodos de existência e de experiências que nós tivemos dentro da nossa estadia dentro da deformação e dentro da vida. Agora, o grande lance mesmo da cultura racional é a revelação de uma terceira energia Essa é que é. que essa foi Ninguém conhecia. ninguém conhecia e Ninguém ainda não sabia. E conhece aí já não conhece. outra grande revelação dentro da cultura racional. É a mudança de fase da natureza. Que ninguém sabia e eu sabia. Sabemos. E estamos na última fase, né? E na última fase, estamos aí, a natureza está Desde quando? desde 1935, né? Então houve uma Exatamente. mudança astrológica, cosmológica, e chegou, ancorou na Terra uma nova energia chamada energia racional. Então teve que dar um nome para poder a mente humana entender. Então, com essa chegada dessa energia, antes de 35, veio um mensageiro para poder anunciar, E tem que tem vir que vir alguém, um alguém. homem humano, igual a mim, o Mário, mas que na sua época pairou dentro dele Isso. essa Essa revelação. revelação. A diferença do seu Manuel e nós é que todos nós temos a mesma origem. Só que a diferença dele, que é o nome do codificador, o senhor Manuel Jacinto Coelho, é que ele não esqueceu. Quando ele completou 32 anos e meio, ele lembrou de toda a descida dele até aqui. Diferente de nós, que Que ainda não estamos encantados é aqui e estamos totalmente esquecidos, esquecidos. recebemos um rótulo. Aí o rótulo Mário, o rótulo Maria Amélia, o rótulo fulano, beltrano, e ficamos encantados com esse rótulo. E seu Manuel não, ele sabia verdadeiramente quem De ele era. onde ele veio, Ele recebeu uma revelação, um avanço Uma total. revelação No completa. rato, sim. É. Por quê? Porque dentro da cabeça do ser humano tem três máquinas básicas. Básicas. Existe a máquina do pensamento, que funciona com a parte elétrica da vida. Existe a parte da imaginação que funciona com a parte com a energia Magnética. magnética. E essas duas máquinas em funcionamento é que dá a cognição, porque o cérebro é uma máquina eletroquímica. Então isso funciona através de duas energias. Mas tinha uma terceira energia que nós temos dentro do nosso cérebro, uma antena também. E essa antena, até 1935, ela estava paralisada. Paralisada. Então, depois de 35, e com a revelação do seu Manuel, que foi esse emissário e deu início ao funcionamento da fase dentro da galáxia Terra, então essa parte da cabeça do ser humano Começou começou a a funcionar. funcionar, embora de uma forma natural que o ser humano Não não percebeu percebeu ainda, ainda. mas vai. Então, o que que Vai está ter que acontecendo hoje? perceber. Ele também anuncia nos livros que de 35 para cá, o pensamento humano, ele está sofrendo oscilações. E é penso. Ele é oscilações. E essas oscilações estão o quê? De alguma forma, alterando o funcionamento cerebral das pessoas. Ou seja, está tendo um maior nível de estresse, está tendo um maior nível de menos acerto em relação à vida, em relação a Muita tudo. depressão. Muita depressão. Por quê? Porque o cérebro, ele recebe sinais da natureza. Nós somos um centro astrológico
onde essa cabeça, essa estrutura craniana recebe sinais da natureza. Esses sinais são processados através das estruturas neuroquímicas e o ser humano age. No momento que certas energias não são mais alimentadas, que a gente sabe que tudo isso aqui é uma formação natural feita pela natureza, até se diz que ama a natureza, Eu temos que amo a amar, natureza. né? Então, essas energias, a natureza não está mais alimentando certas energias. E o que que está acontecendo? Está afetando o funcionamento neuroquímico do cérebro, gerando o que o livro diz, que diz o pensamento secou. Seco. Isso é convenção. E ninguém acerta mais. Mas, ao mesmo tempo, ele deixou uma mensagem de esperança para a humanidade. E o que seria essa mensagem de esperança? O desenvolvimento da terceira energia dentro do cérebro do ser humano, que é uma pequena glândula chamada glândula pineal. E nessa glândula pineal está dentro dela essa energia original que tem toda a memória do ser humano desde quando ele foi criado. Exatamente. Então nós temos duas energias eletromagnéticas na qual nos fez em matéria, Em matéria. em existência, e nós temos a energia racional, que é uma energia que está além da existência. Ou Exatamente. seja, o ser humano, ele é material, que é esse ser visual, essa aparição, mas quando todos esses átomos se recolhem aos reservatórios da natureza, quando toda essa estrutura se acaba, resta essa luz que projetou a imagem, que é o real, é aquilo que não perece, aquilo que não morre, aquilo que dura para sempre. Então, hoje, a humanidade precisa se ligar a essa estrutura real. Porque como a energia racional já está hoje dentro da natureza agindo e foi colocada dentro de uma maneira que o ser humano possa vir a conhecê-la através dos livros, então essa sintonia com o livro, com a energia racional, vai trabalhando essas células paradas que fica dentro da glândula pineal. E ela vai começando a entrar em funcionamento. O futuro da humanidade não é mais pensando e imaginando. É, não. Nós vamos ter que ir além das Quanto mais palavras. pensa, mais erra, né? Quanto mais pensa, nós estamos vendo aí. É. E a natureza, que é essa mãe, porque a gente até tem que separar Deus e a natureza. É, são duas coisas A distintas. natureza não é Deus. A natureza veio da deformação. Ela Exatamente. também é deformada. Nós Exatamente. temos que agradecer à natureza pelo mundo eletromagnético que nos dá a possibilidade de vivermos como matéria. Sem ela, nós não existiríamos. E Exatamente. aí, a terceira energia que ele está falando é que vem, está na nova fase. A natureza é essa, é a terceira energia. Agora, para a gente entender melhor o que é isso, a gente tem que entender o seguinte: houve a revelação de dois mundos básicos dentro da cultura racional, o mundo pai Eu mulher. e o mundo filho, que é esse onde nós vivemos. O mundo pai, que é o mundo racional propriamente dito, que é um mundo imaterial, é onde reside o verdadeiro Deus e seus filhos. Exatamente. Agora, nesse mundo original, onde não existe sofrimento, dor e nem morte, porque tudo é perfeito, entraram os habitantes nesse mundo, nós em outro grau de evolução, e na entrada, no, nesse, nessa numa parte desse mundo que não estava pronto, houve uma queda. Queda, Houve caída, uma uma queda de descida. vibração de energia. A Entendeu? energia foi se Se rebaixando, descendo de uma se eternidade, de deformando, deformação. e foi gerando o quê? A natureza. Então, isso E a natureza gerou as sete partes. São as sete partes da natureza: sol, lua, estrela, terra, água, animais, vegetais. Essas essências. são E essas essências formou esse mundo mundo em que que nós nós vivemos. vivemos e que temos que agradecer à natureza por ter dado a oportunidade de Exatamente. sermos matéria para um dia voltarmos à origem, Então, que a natureza também, a origem dela é racional. racional. Então, nessa queda, os habitantes do mundo racional que
desobedecer essa lei universal, ficará aprisionado dentro da glândula pineal. É, exatamente. E o Mário, toda vez que ele nasce, o habitante do mundo racional encarna na glândula pineal. E toda vez que o Mário desencarna, essa estrutura da natureza, como tem lá no... esse habitante desmaterializa. Então, o Mário nasce e ele encarna. O Mário morre, ele desencarna e o Mário entra no ciclo do nascimento e morte. É assim que vem as vidas e vidas. E vidas do Mário. Agora, ele mesmo, ele encarna. Ele nem nasce, nem morre. Quem morre, nasce, é essa parte da natureza, que é elétrica e magnética, que é um corpo de energia, que é sempre o mesmo a nascer. Mesmo a nascer. Com personalidades diferentes. Mas é como se fosse dois em um só. É. E o objetivo da cultura racional é findar esse ciclo. Ou seja, que esse ser, esse habitante, que é um legítimo filho de Deus, possa retornar ao seu estado natural e parar com o ciclo do nascimento, desse mundo onde nascemos, crescemos e morremos e sofremos. Um dia paramos. Um dia tem que parar. Aliás, o livro diz, todos voltarão. Uns mais cedo, outros mais tarde. E aí você vai analisar por quê. Porque nem todo mundo nasceu para estudar, quer estudar. Exatamente. Nem todo mundo aceita o conhecimento. Muita gente tem polêmicas. Eu nem ligo a polêmicas. Hoje disso, temos que ser práticos. Eu nem ligo para nada disso. Tudo tem uma época. E outra coisa, Mário. A natureza, quando quiser deslanchar, ninguém segura. E ela não está muito feliz com o comportamento humano. Tá, não. Você vê aí que os pequenos vírus ou esses pequenos artistas que geram epidemias, isso tudo tem uma parcela dela, já que ela é a genitora da vida. Então, quando surge uma epidemia, quando surge qualquer coisa que dizima uma parte da humanidade, de alguma forma é uma correção. Porque os maltratos que a humanidade vai fazendo contra a natureza, isso vai acumulando. É como uma dívida cósmica. E essa dívida cósmica vai retornar. Exatamente. É a lei do retorno. Se você ler um pouquinho, existem 7 leis do karma, que isso o hermetismo trata muito bem para quem já estudou isso aí. Que o universo é um ser mental e ele age através de leis. Tudo aqui no nosso universo age através de leis. Existe a lei do átomo. Eu mesmo, para poder estar falando aqui, eu tenho um mundo aqui que ele é celular, molecular, atômico, e o antes de ser o átomo, que é de onde realmente está vindo a projeção dessa imagem. Então, essa imagem existe, porque a inexistência de mim mesmo, que é a própria existência, manifesta. Porque essa estrutura não pode movimentar-se por si mesmo. Existe todo um conjunto de forças nesse exato momento, forças da vida fazendo eu falar, fazendo eu gesticular e, ao mesmo tempo, canalizar tudo que eu estou falando aqui. Então, o que a cultura racional quer é que o ser humano se torne um ser consciente da sua origem. E a oportunidade qual é? A gente já sabe que hoje os livros estão disponíveis ao alcance de todos. No site, em todo o Brasil. É um livro que é ao alcance de todos, tem um custo muito bom e que a cultura racional convida todo mundo a fazer uma pesquisa. É um convite. Não é, não veio para polêmicas, não é religião, não é doutrina, não é filosofia, né? Nem é crendice, é um conhecimento superior. Eu falo com linguagem bem popular para as pessoas se interessarem de ler. Agora, tem quem querer, né? Ninguém pode obrigar. A minha parte eu fiz divulgar o que eu aprendi e até hoje eu tenho vivido em função do conhecimento, do pouco que eu sei. E eu não estudei nenhum desses caminhos que o Mário estudou.
do conhecimento racional. Só. E ele estudou muitas coisas. Aliás, todo conhecimento é muito válido quando se estuda e lê o livro na linguagem dele, simples, pura, limpa, perfeita, repetitiva. Você encontra tudo o que ele disse. Tudo. E ele estudou conhecimentos com palavras difíceis. Português difícil, né? Porque o nosso conhecimento é uma linguagem para o mundo, para o povo, para todos, veio para a humanidade. Por isso que a linguagem é assim, repetitiva. Por quê? Sem repetição não se chega à perfeição. Perfeição na matéria não existe, mas existe a perfeição de entender, compreender, saber então chegar ao seu devido lugar. Porque na matéria mesmo tem. É, não se chega à perfeição, mas se chega ao equilíbrio. O equilíbrio tem limites. Equilíbrio físico, moral, financeiro. Limite. Quem tem limite, tudo bem. O seu Manuel, que foi o codificador do livro, ele respeitou muito a natureza. Demais. E ele usou os métodos das repetições, que é o método adotado por ela. É. Para você poder... A natureza se repete, todo dia o sol nasce, todo dia o sol se põe. Chega na época do inverno, chuva. Então, na primavera, flores. Então ele podia ter feito num português altamente avançado, não, como ele fez os primeiros livros, que foi obras-primas de Francisco de Assis. Que é um português altamente avançado. Mas ele fez num português simples, porque a maioria do povo é simples. Então, ele usou o método das repetições, porque é o método que a natureza usa há milhares de anos para ensinar a humanidade. Que então, aliás, a gente está nem aí, né, mãe? Isso, mas a humanidade está indo, ela vai... É, mas a linguagem do Mágio é uma linguagem ótima, porque ele está mostrando como se chega a entender, compreender, sentir o que é um conhecimento superior. Mais é mais. Pois é. Então, hoje em dia, no mundo inteiro, como nunca, nós vemos muitos fenômenos, muitas luzes que aparecem. Né? Eu vejo demais. No céu. Antigamente, a gente não tinha muito conhecimento. Tem muita gente que vê e não sabe, né? Mas hoje em dia, todo mundo tem celular. Então, as imagens nas mídias sociais aumentaram bastante. Foi? Porque hoje todos têm celular, todos filmam e as redes sociais estão aí. E no livro ele já diz que o mundo inteiro ia saber das coisas racionais em questão de segundos. Então, naquela época não existia internet e ele já estava falando isso no livro. Então, essas luzes que estão aparecendo no céu como discos voadores, isso aí são um chamado de atenção para a humanidade, que o mundo tem dono, que esse mundo... Existe uma consciência maior que fez. E o livro chama essa consciência de habitantes do mundo racional. Eles não são discos voadores, como muitos falavam. Não, eles são consciências que pegam uma forma de discos voadores para poder dar o entendimento à humanidade que existem outros mundos, que existem outras realidades, que a matéria é apenas um ponto simbólico da existência. Que a existência ela é muito mais profunda e mais ampla do que nós podemos imaginar. E, no entanto, a matéria tem um efeito muito forte na consciência humana. Mas se você perceber, todo o seu funcionamento da vida, que é essa vibração, ela é um sentimento, é uma energia presente. E as civilizações que existiram? Então, as civilizações que existiram, muitas civilizações. Nós não podemos dizer que essa foi a única civilização. Não, teve muitas. Várias que chegam um tempo de desenvolvimento e se acaba. O Racional Superior diz no livro um negócio interessante. Ele diz, muitas civilizações já foram extintas porque essas civilizações não chegaram ao ponto cívico do entendimento. E qual é o ponto cívico do entendimento? É amar o próximo a si mesmo e fazer o bem e não olhar a quem. Então, como você vê, Jesus disse, né? Então, como Jesus falou. Então, a humanidade parece que tem uma meta. É.
as civilizações que não chegaram nesse ponto de equilíbrio, você vê que a própria natureza destruiu. E o que seria, então, o que levaria essa civilização também a não ser destruída? Porque nós estamos chegando hoje num ponto que o amor está uma coisa rara entre as pessoas. Muito difícil. O desequilíbrio É o é uma coisa visível hoje em todos os pontos da vida. Então, o Racional Superior diz que essa humanidade não iria e não vai ser destruída como as outras, porque chegou na Terra o desenvolvimento dessa desenvolvimento dessa consciência, consciência. chamada raciocínio, que não é o raciocínio filosófico. O que é o raciocínio dentro da semântica da cultura Não é o racional? raciocínio material, o Não. raciocínio superior. Superior. O raciocínio dentro da semântica da cultura racional é uma energia racional que o ser humano tem dentro da glândula pineal e que precisa ser desmaterializada pela cultura racional. Exatamente. Então, a desmaterialização dessa energia nos leva a uma sintonia com a nossa origem, que é o que realmente nós estamos precisando atualmente, a sintonia real com a nossa origem. Porque se isso aqui tem uma fábrica, quem tem o conserto para essa máquina é a fábrica que fez. O ser humano está cheio de problema, está cheio de defeito? Sim, tá. Mas quem o fez? Tem o remédio, tem a cura. Então a cultura racional diz que com o funcionamento dessa nova consciência, o ser humano alcançará um coeficiente cerebral de altíssimo nível. Porque até hoje o coeficiente cerebral do ser humano é 10 sobre 100. Muito pequeno. Então, com 10% do cérebro em funcionamento, olha o que nós criamos. Muita coisa Muita boa. coisa boa. Muita coisa boa. E Mas, o homem é descrente, então. até do que inventa. Quando inventaram o avião, ninguém acreditava. Foi um. As coisas materiais, a natureza mostra o poder da inteligência humana dentro da matéria. Imagine fora da matéria. Então. Dentro da matéria, o avião, a luz elétrica, a tecnologia. Não foi lindo aí o desenvolvimento do pensamento? O homem não acreditava que muitos pesos, como um avião, que pesa toneladas, voassem. Duvidaram. E hoje todo mundo Viaja. aplaude quem inventou. E antes, quem eles eram? Mártires. Pela língua e pela morte física. Né? Exatamente. Então, hoje, o ser humano ele chegou nesse coeficiente cerebral de 10%, bem desenvolvido. Temos tecnologia, temos tudo de maravilhoso. Mas, ao mesmo tempo, toda essa tecnologia e todo esse aparato agride muito a É, natureza. muito, muito. Tem um preço grande. Mas onde estaria a solução? É que o Racional diz que no livro que quando o ser humano desenvolver essa estrutura, ele vai chegar a um coeficiente de 70 sobre 100 ou mais. Imagine se eu uso 10% e faço toda essa maravilha. É, Imagine imagine. eu com 70% de coeficiente cerebral. Agora, o que seria esse 70% de coeficiente cerebral? Seria o ser humano estar regulado por um mundo superior e com total consciência de como usar energia. Porque o ser humano hoje ele manipula toda essa energia, mas ele não tem uma consciência universal de onde isso vai chegar. Mas um ser que tem um coeficiente cerebral, um raciocínio desenvolvido, ele vai ter condições de saber causa e efeito de tudo que ele vai fazer. E aí ele diz o que ele diz no livro, que o mundo chegará, não vai ser destruído com hecatombes e o próprio ser humano, o átomo. Porque o ser humano vai chegar nesse desenvolvimento e vai se harmonizar com a natureza, através desse desenvolvimento. E onde vai fazer o uso correto da energia, fazer o uso correto das benefícios que a natureza nos proporciona, e a vida vai começar a tomar um sentido. E um detalhe importante, ele fala que isso começa no Brasil.
E começou no Começou no Brasil e vai chegar, concluir esse desenvolvimento no Brasil. É Brasil. como se o Brasil fosse o país piloto. E nós somos o país piloto. É o país piloto. Ah, vamos começar E pelo tem Brasil. mais uma coisa. Catástrofes, tudo de ruim que se passa aqui é efeito da energia superior expulsando energia negativa, magnética. É, tem imagem de E satélites aí. até, assim, até, né, mas duvida Duvido. como é que dentro de onde nasce a pureza, a imperfeição Tá junto, né? que é junto para destruir o que é bom. É, existe hoje É assim. imagem de satélites que mostram que em cima do Brasil existe um campo de energia muito luminoso. Eles não sabem de onde vem isso aí. Sabe, não. E as pessoas, às vezes, relatos de pessoas que, quando vem de um outro país, que entra no espaço aéreo brasileiro, sente uma coisa muito positiva. Então, o Brasil está com essas dificuldades, mas, como o próprio hino diz, nós somos gigantes pela própria natureza. E que o Brasil, ele vai se alinhar. Porque, segundo o livro, aqui nasceu a cultura de redenção De de redenção, toda a humanidade, né? E é muitos e a assuntos para isso. linguagem que está usando é a linguagem para vocês entenderem como é o processo da energia dentro do campo eletromagnético, certo? E eu uso a linguagem popular. Estudem, leiam, leiam, e sentirão os efeitos da leitura dentro de vocês. Não é fora de vocês, é de dentro para fora. Exatamente, o desenvolvimento da cultura racional é uma leitura diária e que essa ressonância do eco da leitura dentro daquela repetição diária, a gente não almoça todo É, dia, tudo é né? Repetição, repetição. essa repetição diária da leitura, ela vai gerando um eco que gera uma ressonância, porque tudo é vibração, e com o tempo a plasticidade cerebral do indivíduo vai mudando. Então ele vai olhando para as coisas e vai entendendo. É Compreendendo, compreendendo, sentindo. sentindo, né? Porque intelectualmente, quando o cara que é muito intelectual começa a ler, aí ele se embanando todinho porque acha que é uma linguagem muito simples, ou É seja, desse jeito. menosprezando a linguagem. É. Então eu digo, não menospreze, porque é bom que você investigue, faça um trabalho em si mesmo. É. E veja os efeitos dentro da consciência. Porque aí você vai medir com propriedade de causa se o que está escrito no livro é ou não é a verdade. Certo. Essa verdade, né? Essa verdade suprema que está chegando para o nosso entendimento. A cultura racional, ela está a nível de estudo. A humanidade está estudando a Estudando. cultura racional. Então, nós somos meros estudantes que estamos procurando descobrir dentro dessas páginas brilhantes a saída dessa condição humana, que é Que não é não é fácil. fácil. É Morrer é coisa ruim. nascer, sofrer e morrer, Também. ó, é as quatro dores de Buda. Nascer é dor, crescer é dor, envelhecer é dor e morrer é dor, né? Buda já falava disso Falava aí e isso, foi o que levou ele a pesquisar. Então, todo mundo que já passou pela fadiga dos elementos, né? Fogo, terra, água e a fadiga, e a gente vai envelhecendo. Essa fadiga dos elementos, a gente chega numa certa idade que a gente percebe que a gente não vai ficar aqui e uma hora a gente vai ter que sair. O jovem não, o jovem não, ele não pensa não assim, pensa, porque a estrutura sanguínea é, dele não não permite. permite. Mas quando você completa 33 anos, a idade de Cristo, aí você já nota que já está aparecendo umas coisinhas. A matéria já não responde do mesmo jeito, então você vai procurando alguma coisa superior, se ligar a uma coisa Exatamente. mais sutil, procurar uma qualidade de vida que você possa compreender a sua natureza. Então a cultura racional é uma ótima opção, é uma coisa que todos deveriam, pelo menos, ter uma experiência, ler o primeiro volume, para poder ter uma noção E o realmente primeiro volume é riquíssimo. riquíssima, é, riquíssima. Muito Eu rico. tenho seis armazenões, né? Mas dentro do primeiro tem tudo que Tem o um tem. resumo completo de Resumo. toda, ou seja, pelo primeiro volume, você já tem uma noção do que é o mundo racional, do que é o É, astral superior, do é. que é o astral inferior, que são os mundos, que foi dividido na queda, e o que é o mundo material,
As dimensões, a primeira dimensão, a segunda dimensão, então, a terceira dimensão e a quarta dimensão. Então você vai conhecer isso aí dentro da cultura racional e entrar dentro da fase de quê? De resgate. Que a cultura racional, hoje em dia, é visto que nós temos duas fases em andamento. Uma fase de liquidação, que a mortandade aí está grande, né, de todos os sentidos. Mas essa pandemia já é uma liquidação. É um tipo de liquidação, que é uma epidemia que está lá, que você, os fininhos já falam das epidemias que virão. É. Quem leu a obra já estava esperando isso aí. É. Então não ficou surpreso. Os históricos, réplica, tépica aí. É. E já é um chamado de atenção para a humanidade, que hoje tem duas fases em andamento. Uma de liquidação, que a natureza está varrendo aí mesmo, com acidentes, atrocidades, monstruosidades. É. E uma fase de recuperação, que são todos aqueles seres humanos que estão procurando uma vibração mais alta. Uma vibração superior. Então, essa vibração hoje, você encontra na leitura dos livros. Você encontra no contato íntimo. Íntimo. Com a leitura dos livros, com a cultura racional. Então, convida a todos, né, Maria? Amém. Convide aí, dê os seus contatos. Convida a todos. Todos os sábados, Maria. Eu convido a todos aí a conhecer a cultura racional. Todos os sábados a gente faz uma explanação de painéis. Isso aqui em vários estudantes, em vários bairros. Hoje se dividiram. Né, tem vários. Fazem a divulgação de painéis, convidando a sociedade para tomar conhecimento. Exatamente. Da cultura racional. E lá são doados livros pelo primeiro volume, para que a pessoa tome um conhecimento. Se a pessoa deseja o livro, ela pode fazer o pedido pelo site, como ela já falou, e se quiserem fisicamente, vocês podem ir nessa divulgação, que tem um número, os estudantes eles colaboram com a humanidade, eles compram do próprio bolso e doam para a humanidade tomar isso. Conhecimento. Eu fiz muito isso nas conferências, palestras que eu fazia, eu doava. Mas você é um grande cara. Gostei de ver, de ouvir você, aprendi muito com você. Tudo que você falou, eu já conhecia, mas ele fala de uma maneira científica e natural, certo? E da profundeza do conhecimento. Eu divulgo para a humanidade aprender, sentir dentro de si tudo isso. Ela não proíbe ninguém a nada, né? Não é necessário você... deixar sua religião. Não tem nada a ver uma coisa com ela. É completiva. É uma cultura. O nome está dizendo, é cultura. É um conjunto de conhecimentos sobre a vida, sobre a natureza e sobre si mesmo. É o verdadeiro conhecimento do eu. Na palavra Deus, existe o D, o S, e no centro existe o eu. É o eu. Então, todos nós temos uma parte de Deus em nós, que é o eu. Então, precisamos explorar esse eu para chegar à consciência do que é Deus. Esse conhecimento veio para isso. Esse conhecimento é para isso. É o objetivo. Mesmo simples. Simples. Os intelectuais. Eu tenho um amigo. Não, mas é tão repetitivo, as palavras comuns. Você que sabe. Fique à vontade. Certo? Essa é a prova. Se acha que palavra difícil não ajuda ninguém, que ajuda a linguagem humana, a linguagem dos anjos, é a linguagem que todo mundo entende. Tá ali. Exatamente. Pesquisem, leiam tudo. Tudo que o Mário leu, leiam. Pode ler o que quiserem. Dentro do que estudarem, vão encontrar conhecimento racional. Exatamente. Está em tudo. A grande lição foi essa. Que saber distinguir, desmembrar o que é racional e o que veio dos outros conhecimentos. Tudo que existe na face da Terra tinha que existir. É isso aí. Eu fiquei adorei a sua vinda. Aprendi muito com você. Diga aí as divulgações e os contatos. Pronto.
As divulgações são todo sábado, na Praça da Gentilândia. Ah, é? Ainda tem? Tem, que lá sou eu que faço. É? E vários estudantes, eu botei fixo lá porque é um... Que horário? De 9 às 11. É? É. E o Francisco, que é outro estudante, ele faz rotativo. Eu tenho quem é? Em várias praças, ele faz rotativo. Eu fico lá fixo do sábado, 9 às 11, e ele faz rotativo. Eu divulgo pela manhã e o Francisco divulga à tarde. E tem outros estudantes em outros bairros que também faz. Um telefone para contato. Seu contato. É o meu mesmo, pode ligar para mim, é 988795156. Que certo. Aí a gente encaminha. Seu pessoa. Instagram. Eu geralmente eu não também não uso nada. Eu uso meu Facebook Racional Mário. Muito bem. E o Instagram também está como Racional Mário. Mas eu uso muito pouco isso aí. Mas vote. Né? Vote. Como eu já falei, o meu Instagram é Racional Mário e o meu Facebook também. Certo. Okay? E o Zap? Zap é o mesmo telefone que eu dei, é 859-8879-5156. Eu vou usar o seu, vou azul, viu? Poder, que eu quero até fazer uma... conversar com ele. Vou lá fazer uma visita a ele. Pergunte a ele como é que você pode ir. Certo. Que ele é todo metódico. Não, é. Certo. Sabe como ele é? Mas estudante... O pouco que eu sei, eu sei. Ele é como você fala essa linguagem, sabe? Eu aprendi muito com ele. E hoje com você. Viu? Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Fiquei também. Muito feliz. Venha sempre que puder. Venha mesmo, de verdade. Muito bem. Para você divulgar, né? Com o meu lado, da maneira como ele fala dos conhecimentos que ele estudou. Não é verdade? Sim. Certo? O conhecimento específico é para divulgar. Né? É, exatamente, viu? Assim. Esse programa só existe devido à cultura nacional. Então, você faz parte dele. Muito obrigado. Tem muita Quando coisa. Se você quiser vir, pode vir, né, Mário? Né, Mário? Você vem? Tá bom. A gente vai marcar outros assuntos mais objetivos. Tá, José. Pode trazer anotado. Não, eu geralmente eu fiz um... Isso é só o começo. Um negocinho isso aqui. Isso é apenas o começo. É, mas existe muita coisa. Nesses é demais. Muito assunto. Mas é assim que eles têm que entender. As pessoas que se acham superiores, porque fizeram curso superior, porque são engenheiros, médicos, mas tudo é humano. Todo mundo tem pineal, epífise, todo mundo tem que voltar à origem. À origem. Não, ninguém vai ficar aqui, isso tem um tempo. Tudo tem um tempo. Um tempo. E a lua está marcando esse tempo. Tá. Muito obrigado. Vem sempre, viu? Ajudar a mim. Não, na hora, Maria. Estou disposto. Já é convidado. Obrigado. Viu? Na hora que quiser. Mariana aqui é meu amigo de infância. É? Desde que se conheceu pequeno. Então, pode ser um homem muito bom, porque eu adoro Mariana. Mariana é um presente que eu ganhei. Mariana é seu amigo de nascendo, bem dizer, sou da mesma cidade de Viçosa. É. É. Bem, amigos, vamos nos despedir com chave de brilhante, de ouro, de tudo, com meu colega que deu a uma lição de vida de terceiro milênio. Até breve. Obrigado. Vai gostar.
atenção, o nosso muito obrigado. Até breve e salve o Racional Superior.